Estou bem. Rosas, então, estava aqui a assistir ao jogo com o jornalista da Bola. Qual deles? Em Lisboa. O que é correspondente em Paris, que é o Bruno de Santos. Ah, isso é um gajo porreiro. É bom tempo. E pronto, e depois no fim do jogo, confinei. É. Estás em Lisboa, é? Estou em Lisboa, está a minha ter a reunião. Vamos lá, já tens alguma ideia para a final da taça? Para a final? Para a final, para a meia final. Para a meia final. Opa, eu quero internacional, não é? É, mais ou menos. Pá. Acho que só pode ser o Bruno. Pronto. Não é? Não nos apita muito. Deixa eu ver, o Bruno fez esta última... O Bruno só tem um defeito. Qual é? É ter feito o jogo agora da jornada anterior. Não, é que já tem três. Era suposto que eu escolhesse alguém que só tivesse dois. Sim, mas não tens. O João Ferreira fez o Braga. Tem dois. O Braga-Porto. Pois, esse não pode. Esse não pode. Não, eu para ti só tinha dois jogadores. Um chama-se Duarte Gomes. Não, pô. Não gostas? Não. E outro chama-se... Xistra. Não, não. Também não gostas? Não, não. E não entra na sinal, se não tem lógica. Não, eu acho que o Bruno estava bem. E é um gajo que está a fazer uma boa época, ainda agora esteve muito bem no Restelo. Boa Vista queixa-se, mas não tem razão nenhuma. É, o gajo é bem escuro. Nenhuma fez uma grande arbitragem. Ah, eu acho que sim. Vamos fazer isto amanhã. Está bem. Amanhã temos que arreir. Ok. Está, Zé. Um abraço. Está, obrigado. Tá, obrigado. Então, Zé. Sim, Jorge. Olha uma coisa. Se te perguntar, seja quem for, te pergunto, se falamos alguma coisa do árbitro da taça, ou disto do João Ferreira, ou do Martins Santos, nunca falamos nada. Claro, evidente. Ouviste? Pode tá. O Valentim perguntar se sabia sim, nada, nada, nunca falamos de nada. Certo. Nem disso, nem daquilo. Certo. Ok? Certo. Tá. Um abraço. Tá. Um abraço, obrigado. Estou? Jorge? Já chegou o homem ou não? Quem é que é o homem, pá? O Paulo Batista já chegou ou não? Estou lá, coitado, estava até... Nem jantei com ele estava lá nas cabines. Estava nas cabines, não deixavam sair. E depois ia direto para o Porto Alegre, depois já nem passou pelo Porto. Eu mandei lá um gajo com o jantar, mas que ele tinha acabado de sair. Ah, o gajo é uma merda, velho. Está bem, mas não se justificava aquilo não, tudo. Não, é evidente que não há nada que justifique aquilo. Mas o culpado é o Éder, no fim. Sim, sim, isso não há dúvida. Pô. Olha lá, e viste uma coisa, é que o lançamento lateral do Sr. Luís Jorge era nossa a bola. Era vossa. Era mais um erro na mesma jogada. Mas como o Sr. Cardinal ainda se estava a lembrar do golo do Acosta... Em offside com o Belenenses. E como quer ir ao europeu. Quer ir, não vai. É? Pois, vamos ver se vai. Vou fazer uma exposição para a UEFA. É, para fazer dois disso. E o João Rodrigues é a minha testemunha. Poxa, ui, para quem, pá. Lembra? É. Então o homem chegou são e salvo. Chegou, mas foi chato. Estou? É assim, em princípio vai sair? Estou? Estou, está a ouvir? Ora, só um segundo, que eu estou no elevador. Ora, diga-lhe. Está a ouvir? Sim. É assim, em princípio sai, com medidas específicas
não pode ser de conselho e não pode ter contacto com uma data de pessoas, entre os quais Vossa Excelência. Está bem. Entre ele, da Guiz, e depois há outras pessoas. Ok. E vai ser iniciado por 6 ou 7 hipóteses de... Mas sai com esta nuance, é isso que está okay, neste momento a ser feliz. Depois já, o amigo é capaz de safar, mas está lá dentro, depois o resto vai perceber. Bom, é, isso, pois. Está bem? Ok. Mas não comente, faz favor, até ser oficial o anúncio, está bem? Ok, está. Tá,